lista de material que você vai precisar para a sua lareira. É essa caixa. Ajuda. Aqui. Essa caixa. Papel cartolina branca. Papel cartão preto. Um pincel. Uma tesoura. Uma cola. E contato de vermelho para fazer os seus tijolos. Já colei a base, agora a gente vai colar o papel cartão preto. Já colei o papel cartão na nossa base e agora vocês vão pegar essa caixa e vão colocar aqui retinho, assim ó. E vão pegar essa caixa aqui e vão colocar aqui retinho também. E para que vai servir esse papelão aqui? Você vai colocar aqui em cima, que vai ficar a estrutura da nossa lareira. Pessoal, já encapei aqui. E agora a gente vai... Esse aqui que eu recortei, que na verdade foi meu pai que recortou, porque eu não soube recortar, então meu pai recortou para mim. Aí você coloca aqui, para dar o acabamento na sua chaminé, vai ficar bem bonitinha. Aí... tem esse negócio aqui também, você vai colocar aqui em cima, ó. Eita. Ai, que tu tem eu aqui. Ó, caiu o negócio, peraí. Que a gente não grudou aqui ainda não, ó. Eu vou colocar aqui pra você, pra dar um jeitinho. Vou dar um jeitinho aqui. Ó. Aí vai ficar assim. Aí você vai cobrir o fundo ainda com a cartolina preta. Vai ficar muito bonito aqui. Pessoal, nossa lareira já está quase pronta. Só falta você colocar os tijolinhos e enfeitar do jeito que você quiser com a sua criatividade. Ah, e o tamanho dos tijolinhos vão estar na descrição do vídeo. É só você abaixar um pouquinho que você vai ver lá embaixo. Então, ó, vou começar a colar aqui. Já terminei de colocar os tijolos aqui e agora a gente vai enfeitar com a sua criatividade. Eu já coloquei aqui um Papai Noel, que ele é muito difícil de colocar, então eu já coloquei pra vocês aqui, ó, pra vocês verem. É muito bonitinho ele. Agora eu vou chamar minha mãe, porque eu vou colocar aqui um festão aqui. Então vocês usam sua criatividade pra enfeitar. Mãe, vem aqui, por favor. Bom, então